estamos com Fahrenheit. Na verdade, o que fizeram foi de uma... Eite, Freddy. Quando eu comandava o Titã, tinha feito a mesma coisa. Oxe. Então, pronto. Será o capitão do submarino nuclear lançador de mísseis. E ainda? O orgulho da Marinha Nacional assim. Vai comandar um... Esse Fahrenheit. Eita, Freddy. É assassino. Almirante. Me morre. Eu minha mulher que não ia mais enganar. Ah! Grosjean, estamos em alerta 6. Por enquanto, essa é sua ação. Sem mais nem menos. Mas os submarinos são meus filhos. Só coloco os melhores. Mesmo estando abaixo da pressão. Lembra que eu disse que você? Eu disse que um dia eu não ia ser mais. Tem alguma coisa ali, ó, olha. Meu Deus, ele tá ali, ó. Uma hora da manhã. Opa, tira o gato de lá de fora. Oxe. Tudo bem. Peraí. Que é isso nessa câmera, cara? Tá lá fora. Na rua! Não, por favor. Eu me esqueci de matemática. É pra...
tá? Aqui, Wilson. Hoje à noite. A que horas é meu encontro com o Heitor? Olha, tem alguma coisa branquinha aqui. Mas por que um livro sobre técnicas harmônicas? Para analisar um som. Ah, você é músico? Eu te entendo. Não, eu sou músico, sou amado. Perdão, é... analista de guerra acústica. Eita, o Fred tá aqui. Sumiu! Meu nome de verdade é Virgínia. Como é? Meus pais achavam que esse era o nome de França. Mas aqui na França é meio esquisito. Então aqui eu uso de Ana. É. Cadê os animatrônicos, velho? Cadê ele? Hora da manhã. Cinco horas da manhã, tudo bem agora. Sobreviver, se for ver, se inscreve no canal, valeu, tchau. Deixa o like, viu?